Chega! Não é tasquinha com perlis! Não, isto é que é bonito! Olha ele! Quando começa a entrar, olha caralho! Já está! Já chega porque isso não tem jeito nenhum. Carnaval não vai ter tanta graça. Vai, vai, o carnaval não vai ter graça. Eu vou vir para lá fora e tudo. Ai, cara. Vai, mulher, não, não, não. Fora das calças. Ora está! Fazes-te rir! Que é para ver um becalhé! Fora do jogo! Fora do jogo! Fora do jogo!
Eu gordo. Não, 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 não